Leitura do livro Água Viva, de Clarice Lispector. Continuação. Também tenho que te escrever, porque tua seara é a das palavras discursivas, e não o direto de minha pintura. Sei que são primárias as minhas frases, escrevo com amor demais por elas, e esse amor supre as faltas, mas amor demais prejudica os trabalhos. Este não é um livro porque não é assim que se escreve. O que escrevo é só um clímax. Meus dias são só um clímax, vivo à beira. Ao escrever, não posso fabricar como na pintura, quando fabrico artesanalmente uma cor, por exemplo. Mas estou tentando escrever-te com o corpo todo, enviando uma seta que se finca no ponto tenro e nevrálgico da palavra. Meu corpo incógnito te diz dinossauros, ictiossauros, plesiosauros, com sentido apenas auditivo, sem que por isso se torne em palha seca e sim úmida. Não pinto ideias, pinto o mais inatingível, para sempre, ou para nunca, é o mesmo. Antes de mais nada, pinto pintura. E antes de mais nada, te escrevo dura escritura. Quero como poder pegar com a mão a palavra é objeto, e aos instantes eu lhes tiro o sumo da fruta. A harmonia secreta da desarmonia. Quero não o que está feito, mas o que está tortuosamente ainda se faz. Minhas desequilibradas palavras são o luxo do meu silêncio. Escrevo por acrobáticas e aéreas piruetas. Escrevo por profundamente querer falar, embora escrever só esteja me dando a grande medida do silêncio. Tenho que me destituir para alcançar cerne e semente de vida. O instante é semente viva. E se eu digo eu, é porque não ouso dizer tu, ou nós, ou uma pessoa. Eu sou obrigada à humildade de me personalizar, me apequenando, mas sou o és tu. Sim, quero a palavra última, que também é tão primeira, que já se confunde com a parte intangível do real. Ainda tenho medo de me afastar da lógica porque caio no instintivo e no direto. E no futuro? A invenção de hoje é o meu único meio de instaurar o futuro. Desde já é futuro. E qualquer hora é hora marcada. Que mal, porém, tem eu de me afastar da lógica? Estou lidando com matéria-prima. Estou atrás do que fica atrás do pensamento. Inútil querer me classificar, eu simplesmente escapulo não deixando, gênero não me pega mais. Estou num estado muito novo e verdadeiro, curioso de si mesmo, tão atraente e pessoal a ponto de não poder pintá-lo ou escrevê-lo. Parece com momentos que tive contigo, quando te amava, além dos quais não pude ir, pois fui ao fundo dos momentos. É um estado de contato com a energia circundante e estremeço. Uma espécie de doida harmonia. Sei que meu olhar deve ser o de uma pessoa primitiva que se entrega toda ao mundo. Primitiva como os deuses que só admitem vastamente o bem e o mal e não querem conhecer o bem enovelado como em cabelos do mal que é o bom. Fixo instantes súbitos que trazem em si a própria morte e outros nascem. Fixo os instantes da metamorfose e é de terrível beleza a sua sequência e concomitância. Agora está amanhecendo e a aurora é neblina branca nas areias da praia. Tudo é meu, então. Mal toco em alimentos. Quero me despertar para além do despertar do dia. Vou crescendo com um dia que, ao crescer, me mata certa esperança e me obriga a olhar cara a cara o duro sol. A ventania sopra e desarruma os meus papéis. Ouço esse vento de gritos, estertor de pássaros abertos em oblíquo voo. E eu aqui me obrigo à severidade de uma linguagem tensa. Obriga-me à nudez de um esqueleto branco que está livre de humores. Mas o esqueleto é livre de vida, enquanto vivo me estremeço toda. Não conseguiria a nudez final e ainda não a quero, ao que parece. Esta é a vida vista pela vida. Posso não ter sentido, mas é a mesma falta de sentido que tem a veia que pulsa. Quero escrever-te como quem aprende. Fotografo cada instante. Aprofundo as palavras como se pintasse, mais do que um objeto, a sua sombra. Eu não quero perguntar por quê.
Pode-se perguntar sempre por quê e sempre continuar sem resposta. Será que eu consigo me entregar ao expectante silêncio que se segue a uma pergunta sem resposta? Embora adivinhe que em algum lugar ou em algum tempo existe a grande resposta para mim. E depois saberei como pintar e escrever, depois da estranha, mas íntima resposta. Ouve o silêncio. O que te falo nunca é o que te falo, e sim outra coisa. Capta esta coisa que me escapa e, no entanto, vivo dela e estou à tona de brilhante escuridão. Um instante que me leva insensivelmente a outro, e o tema atemático vai se desenrolando sem plano, mas geométrico, como as figuras sucessivas num caleidoscópio. Entro lentamente na minha dádiva de mim mesma, esplendor dilacerado pelo cantar último que parece ser o primeiro. Entro lentamente na escrita, assim como já entrei na pintura. É um mundo emaranhado de cipós, sílabas, madressilvas, cores e palavras. Limiar da entrada de ancestral caverna, que é o útero do mundo, e dele vou nascer. E se muitas vezes pinto grutas, é que elas são o meu mergulho na terra. Escuras, mas nimbadas de claridade, e eu, sangue da natureza, grutas extravagantes e perigosas, talismã da terra, onde se unem estalactites, fósseis e pedras, e onde os bichos, que são doidos pela sua própria natureza maléfica, procuram refúgio. As grutas são meu inferno. Gruta sempre sonhadora, com suas névoas, lembrança ou saudade. Espantosa, esotérica, esverdeada pelo limo do tempo. Dentro da caverna obscura, tremeluzem pendurados os ratos com asas em forma de cruz dos morcegos. Vejo aranhas penugentas e negras. Ratos e ratazanas correm espantados pelo chão e pelas paredes. Entre as pedras, o escorpião. Caranguejos iguais a eles, mesmo desde a pré-história, através de mortes e nascimentos, pareceriam bestas ameaçadoras se fossem do tamanho de um homem. Baratas velhas se arrastam na penumbra. E tudo isso sou eu. Tudo é um pesado do sonho quando pinto uma gruta ou te escrevo sobre ela. De fora dela vem o tropel de dezenas de cavalos soltos a patearem com os cascos secos nas trevas, e do atrito dos cascos o júbilo se liberta em centelhas. Eis-me eu e a gruta, no tempo que nos apodrecerá. Quero pôr em palavras, mas sem descrição, a existência da gruta que faz algum tempo que eu pintei. E não sei como, só repetindo o seu doce horror, caverna de terror e maravilhas, lugar de almas aflitas, inverno e inferno. Substrato imprevisível do mal que está dentro de uma terra que não é fértil. Chamo a gruta pelo seu nome e ela passa a viver como seu miasma. Tenho medo, então, de mim, que sei pintar o horror, eu, bicho de cavernas ecoantes que sou, e sufoco porque sou palavra e também sou eco. Mas o instante, já, é um pirilampo que acende e apaga, acende e apaga. O presente é um instante em que a roda do automóvel em alta velocidade toca minimamente o chão. E a parte da roda que ainda não tocou, tocará num imediato que absorve o instante presente e torna-o passado. Eu, viva e tremeluzente como os instantes, acende-me e me apago, acendo e apago, acendo e apago. Só que aquilo que capto em mim tem, quando está sendo agora transposto em escritura, o desespero das palavras ocuparem mais instantes que um relance de olhar. Mais que um instante, eu quero o seu fluxo. Nova era esta minha, e ela me anuncia para já. Tenho coragem? Por enquanto estou tendo, porque venho do sofrido longe. Venho do inferno de amor, mas agora estou livre de ti. Venho do longe, de uma pesada ancestralidade. Eu que venho da dor de viver, e não a quero mais. Quero a vibração do alegre. Quero a isenção de Mozart. Mas quero também a inconsequência, a liberdade. É o meu último refúgio, forcei-me a liberdade e aguento-a, não como um dom, mas como heroísmo. Sou heroicamente livre e quero o fluxo. Não é confortável que te escrevo, não faço confidências. Antes me metalizo. E não te sou, e me sou confortável. Minha palavra estala no espaço do dia. O que saberá de mim é a sombra da flecha que fincou o alvo.
Só pegarei inutilmente uma sombra que não ocupa lugar no espaço. E o que apenas importa é o dardo. Construo algo isento de mim e de ti, eis a minha liberdade que leva à morte. Neste instante já estou envolvida por um vagueante desejo difuso de maravilhamento e milhares de reflexos de sol na água que corre da bica, da relva e do jardim de todo maduro de perfumes. Jardim e sombras que invento já e agora, e o que são no meio concreto de falar neste meu instante de vida. Meu estado é o de um jardim com água correndo. Descrevendo-o, tento misturar palavras para o tempo que o tempo faça. O que te digo deve ser lido rapidamente, como quando se olha. Agora é dia feito e de repente de novo domingo em erupção inopinada. Domingo é o dia de ecos, quentes, secos e de toda parte de zumbidos de abelhas e vespas, gritos de pássaros e longínquo das marteladas compassadas. De onde vêm os ecos do domingo? Eu que detesto o domingo por ser oco, e que quero a coisa mais primeira porque é fonte de geração, em que eu ambiciono beber água da nascente da fonte, em que sou tudo isso, devo por sina e trágico destino, só conhecer e experimentar os ecos de mim. Porque não capto o mim propriamente dito. Estou numa expectativa estupefaciente, trêmula maravilha, de costas para o mundo, e em alguma parte foge o inocente esquilo. Plantas, plantas. Fico dormitando no calor estivo do domingo, que tem moscas voando em torno do açucareiro. Alarde colorido o do domingo, e esplendidez madura. E tudo isso pintei há algum tempo em outro domingo. E eis aquela tela antes virgem, agora coberta de cores maduras. Moscas azuis cintilam diante de minha janela aberta para o ar da rua entorpecida. O dia parece a pele, esticada e lisa, de uma fruta que numa pequena catástrofe os dentes rompem. O seu caldo escorre, tenho medo do domingo maldito que me liquifica. Para me refazer e te refazer, volto ao meu estado de jardim e sombra. Fresca realidade, mal existo e se existo é com delicado cuidado. Em redor da sombra faz calor de suor abundante. Estou viva, mas sinto que ainda não alcancei os meus limites, fronteiras com que, sem fronteiras, a aventura da liberdade perigosa, mas arrisco, vivo, arriscando. Estou cheia de acácias balançando amarelas, e eu, que mal e mal comecei a minha jornada, começo-a com um senso de tragédia, adivinhando para que o oceano perdido vão os passos da minha vida. E doidamente me apodero dos desvãos, de mim, meus desvarios, que me sufocam de tanta beleza. Eu sou antes, eu sou quase, eu sou nunca, e tudo isso ganhei ao deixar de te amar. Escrevo-te como exercício de esboços antes de pintar. Vejo palavras. O que faço, o que falo, é puro presente, e este livro é uma linha reta no espaço. É sempre atual o fotômetro de uma máquina fotográfica, que se abre imediatamente fecha, mas guardado em si o flash. Mesmo que diga vivi ou viverei, é presente, porque eu os digo já. Comecei estas páginas também com o fim de preparar-me para pintar. Mas agora estou tomada pelo gosto das palavras e quase me liberto do domínio das tintas. Sinto uma voluptuosidade em si, em ir, criando o que te dizer. Vivo a cerimônia da iniciação da palavra e meus gestos são hieráticos e triangulares. Sim, esta é a vida vista pela vida. Mas de repente eu esqueço, e como captar o que acontece? Eu não sei captar o que existe, senão vivendo aqui, cada coisa que surgir, e não importa o que, eu estou quase livre dos meus erros. Deixo o cavalo livre, correr fogoso, e eu que troto nervosa, é só a realidade que delimita.